Aconteceu nesta terça-feira, dia 9 de agosto, um encontro de mineradores em São Tomé das Letras. Um encontro de profissionais da área de mineração foi promovido pela Prefeitura Municipal de São Tomé das Letras, em Minas Gerais. O encontro reuniu empresários, vereadores e contou com a presença de representantes dos órgãos ambientais CODEMIG e CEDRU. Aqui ao meu lado, a Eliana, da CODEMIG, que vai passar para a gente informações sobre a presença da CODEMIG no evento de hoje sobre mineração aqui em São Tomé das Letras. Tudo bem, Eliana? Tudo bom, e você? Tudo bem. Explica para a gente o que está acontecendo hoje aqui no receptivo turístico, o que a CODEMIG vai passar para as pessoas aqui de São Tomé das Letras hoje. Nós viemos a pedido do senhor prefeito. Aliás, a convite do seu prefeito, viemos uma equipe técnica com eu mais dois arquitetos, Bernardo, meu colega, e Ana Maria Schober, né? O interesse do senhor prefeito é implantar um distrito industrial nessa cidade, visando a demanda das empresas, né, que aqui pretendem se instalar. Primeira vez em São Tomé das Letras? Primeira vez, me surpreendeu muito a cidade, né? E é uma cidade esotérica, né? E já conhecia de nome, mas não tive a oportunidade de estar aqui antes. E é com prazer que estou aqui juntamente com esse povo amável, a começar de você e a população toda. É isso aí, muito obrigada pelas informações. Vamos acompanhar a participação de vocês aqui no evento. Obrigada a você. Karen Parada, Notícias da Cidade. O objetivo desse encontro foi promover informações sobre a instalação de um polo industrial em São Tomé das Letras, visando receber mais empresas na cidade e aumentando o rendimento do município, gerando novos empregos para a população. Estudar minuciosamente, fotográfica, uma ficha com todas as informações, e vamos colaborar para o êxito aqui, né, para que o município tenha conseguido, né, para que a gente implantar esse distrito aqui no município. No encontro, também foi discutido o arranjo produtivo local, coordenado pelo secretário da CEDRU, Wallace Marcelino. Vou conversar agora com o Wallace da CEDRU, que vai dar informações para a gente sobre a participação no evento. Tudo bem, Wallace? Tudo bem. Explica para a gente a participação da CEDRU no evento de mineração de hoje aqui em São Tomé das Letras. A participação da CEDRU, ela se deve na medida em que procura esclarecer tanto para os órgãos públicos da região e do próprio município, bem como para o empresariado, a importância da questão do APL, as formas de organização desse mesmo APL e até mesmo as outras possibilidades existentes para investimento e agregação de valor ao produto que é extraído aqui da região. Durante o dia, os técnicos puderam visitar as áreas da mineração na cidade. O prefeito José Roberto da Silva falou com a nossa reportagem. Aqui ao meu lado, o prefeito municipal de São Tomé das Letras, José Roberto da Silva. Tudo bem, Zé Roberto? Tudo bem, graças a Deus. Conta pra gente o que vai acontecer hoje nesse evento de mineração aqui na cidade de São Tomé das Letras, mais especificamente aqui no receptivo turístico. Então, nós chamamos alguns empresários, vereadores, para conversar sobre mineração. A pauta vai ser, eu tô recebendo hoje aí um pessoal da CODEMIG, que é um órgão do governo estadual, que vai apoiar São Tomé das Letras a abrir um polo industrial para receber mais empresas. E também está recebendo um secretário da CEDRU, onde vai falar sobre APL. É um assunto, arranjo produtivo local, é um assunto que tem se comentado há muito tempo. E hoje eu levei eles para visitar algumas empresas aqui em São Tomé das Letras, onde eles já ficaram, vamos dizer assim, admirados que São Tomé já é uma APL, já tem uma empresa da Lauer Martins que já faz o aproveitamento de rejeito, e tem uma empresa da Ciox também que faz o aproveitamento. E tem um funcionário da prefeitura que vai dar uma palavra em questão de cadastros na mineração. Então, nós, há 20 dias atrás, nós recebemos uma fiscalização forte, onde fechou algumas mineradoras, né,
aqui em São Tomé. Então, assim, a intenção da reunião é deixar a prefeitura à disposição dos mineradores para estar apoiando no sentido de cadastro e legalização desses mineradores. Nesse encontro de hoje, novidades que vão trazer muitos benefícios, né, para a mineração e para a população também da cidade de São Tomé das Letras, né, que grande parte da população também trabalha nas mineradoras, né, Zé Roberto? São Tomé são duas atividades econômicas principais, que é a mineração em primeiro lugar, depois vem o turismo. E eu creio, estou esperançoso e satisfeito só pela volta que eu dei com o pessoal da Codemig, o pessoal da Cedru, que muitas coisas boas virão através dessa reunião de hoje, através dessa visita aí desses órgãos ambientais. É onde eu falei, a gente pretende, nós da administração, abrir um distrito industrial para que o ICMS fique realmente aqui na cidade. Nossa cidade é uma das maiores produtoras do produto mineral, que é a Pedra São Tomé, mas infelizmente fica nas cidades vizinhas, né, onde faz o beneficiamento. Então, através desse pontapé, a gente vai trazer esse ICMS no futuro para São Tomé e a prefeitura, o poder público, poder investir mais, né, vai ter mais recursos para poder investir mais nos seus munícipes. É isso aí, deixar então o evento começar, né? Afinal, você que dá a primeira palavra, né? Mas deixar claro que a Prefeitura Municipal de São Tomé das Letras sempre trabalhando, né, para a evolução e para trazer muitos benefícios para a cidade de São Tomé. Parabéns! Tá, obrigado vocês. E assim, eu como nascido em São Tomé das Letras e hoje à frente do poder público, então a gente sabe que as demandas, né, são grandes. São Tomé é uma cidade pequena, mas com demandas, né, devido à mineração, ao turismo, e a gente tenta fazer um pouco de cada coisa, né? Tem muita coisa para a gente trabalhar, saúde, educação, mineração, educação, mas eu creio assim e estou esperançoso que muitas coisas vão vir, estão vindo e vão vir cada dia mais, e o esforço da gente é 24 horas por conta da prefeitura. Muito obrigado a vocês. Muito obrigada, Zé Roberto, pelas informações. Bom evento para vocês. Obrigado a vocês e que fica aí com a gente no evento. Aí. Com certeza é isso aí. Karen Parada para Notícias da Cidade. Igual o Ed falou, a gente não tem clandestino. A gente tem empresas que falta algum detalhe, falta algum licenciamento ambiental, que depende aí do engenheiro, do esforço do empresário. Nós estamos aqui para apoiar, mas, né, que o engenheiro e o empresário corra atrás e, se Deus quiser, legalizar e voltar essas empresas a trabalhar e continuar gerando emprego aí pro pessoal do São Tomé. Agradeço a presença de todos e estamos lá na prefeitura à disposição para qualquer dúvida, qualquer esclarecimento. Muito obrigado. Eu sou Karen Parada para o Notícias da Cidade.